cidade de Oliveira Chaves, ela fica aqui próxima a Etufol, próxima à Avenida dos Expedicionários. Ela é uma comunidade que estava ameaçada de remoção, né, para a construção do VLT. Chegou primeiro, né, agentes do Metrofol, que é a empresa responsável pela construção do VLT aqui em Fortaleza. Chegaram nossas casas dizendo que iam ter que medir e tirar fotos, né? Então eles mediram e tiraram fotos. Mais ou menos uma semana depois, chegou, né, cartas enviadas pelo governo do estado dizendo que a gente teria que comparecer ao auditório da CAGES, onde eles disseram o valor da casa e apresentaram as fotos que os engenheiros tiraram, a medição e tudo. Disseram o valor da casa, que por acaso foi muito baixíssimo o valor, né? Teve casa que foram avaliadas em R$4.000. Onde é que a pessoa vai morar com R$4.000? Não compra nem nada hoje R$4.000. Aqui na comunidade eu coordeno, né, o Cine Rua, que acontece de 15 em 15 dias aqui na comunidade. Eu atualizo o blog, né, da comunidade que a gente tem, que é comunidadelvc.wordpress.com. Lá tem toda a história da luta da comunidade, tem vídeos que a gente faz, que aqui a gente tem também a TV LVC, que é uma TV comunitária, uma web TV, né, que a gente atualiza pela internet. E tem vídeos lá no blog, fotos, tem tudo lá. Aqui, no impacto ambiental para a nossa comunidade, a gente perdeu muito, né? A gente tinha um campo aqui, um campo chamado Campo da Gurita, né? Porque tem uma guritazinha do trilho, da Transnordestina, que é numa passagem de nível. Então a gente tinha um campo onde esse campo a gente perdeu, a comunidade perdeu esse campo, né? Que é uma área de lazer, para o VLT, né? Porque aí eles colocaram muito dormente, todo o material, construíram lá canteiro de obra no meio do campo. Então as crianças e o pessoal, os próprios moradores ficou sem esse campo, né? Hoje as pessoas às vezes querem bater um rachinha, não tem, querem bater uma bolazinha, não tem, porque o campo se acabou. Nesse campo do futebol tinha muita mangueira, muito cajueiro, né? E assim, tinha alguns pés de... E assim, a gente perdeu tudo isso, né? Porque tiraram tudo. Acabaram com a árvore todinha, acabaram com o campo, acabaram com tudo. Então não tem. Então, para o próprio ambiente, foi uma perda também, né? Hoje está pior, né? A poluição sonora. Porque assim, lá no passado só existia o aeroporto, né? Que já sempre foi aqui no nosso quintal. No presente, agora... A gente está convivendo tanto com o barulho dos aviões, como está vivendo agora com o barulho de máquina, de tratores, de caminhão, né, por conta da obra do VLT. E no futuro vai ter agora o VLT, que aí a gente vai ter três tipos de poluição sonora diferentes, né? A gente hoje está convivendo com a poeira, que a gente acha que até é tóxica, por causa da brita, né, que está sendo colocada nos trilhos, né? Por causa do barro, da areia que está sendo colocado o dia todo, da demolição das residências, né, que estão destruindo as residências tudinho, as máquinas. E aí, hoje, dentro da comunidade, tem uma epidemia muito grande de gripe, de febre, de coceira. Aí tem crianças hoje que estão tudo intoxicadas por conta da poeira. E fora também a poluição que as próprias máquinas já fazem, né, dos tratores, fazendo zoado, fazendo barulho, derrubando residência, né? E assim, a gente convive com isso diretamente. Eles, né? Então a gente lutou por si mesmo, a própria comunidade mesmo se reorganizou, tinha reuniões periodicamente e a gente foi se organizando, se estabelecendo, foi traçando um caminho, né, para poder ir para a luta. E aí a gente conseguiu com que hoje a comunidade toda não saísse, mas uma parte da comunidade a gente perdeu. Inclusive eu era uma das pessoas que eu estava fora do projeto e depois eu passei a ficar dentro do projeto, né? Dentro da parte de remoção. Hoje a minha casa foi removida.
fui demolido, hoje estou morando de aluguel, estou morando emprestado. E assim, foi muito triste para a comunidade essa perca, né? E assim, a gente ainda está na luta grande ainda, ainda está lutando, porque algumas casas têm uma parte de remanescente, né? De área remanescente que foi perdida só pedaço. E a gente está lutando pela área remanescente para poder se realocar de novo no mesmo bairro, né? No meio entre o quarto e a cozinha, né? Onde era o quarto, onde era a cozinha. A casa se foi, mas as lembranças estão tudo na mente, estão tudo gravado. A Copa do Mundo é legal, né, e tudo, torcer pelo Brasil. Eu não sou contra a Copa do Mundo, né? Assim como o Comitê Popular da Copa, e como eu sou integrante, eu sou contra as injustiças da Copa do Mundo. Eu acho legal ir pro estádio e tudo, e torcer. Só que a Copa tá vindo aqui pra Fortaleza, assim, pro Brasil, né? Mas a Copa não vai ser pros brasileiros, né? Eu acho que a Copa é só para quem tem um poder mais alto, né, aqui do Brasil, né, e não para as comunidades pobres, né, não vão poder ir ao estádio por conta que o ingresso é muito caro, né. Por exemplo, eu não tenho condições de ir pro estádio, né, meus pais não têm como comprar. Então a gente, se a Copa fosse aqui ou se fosse lá na China, ia ser a mesma coisa, a gente vai assistir pela televisão, né. Pra gente, essa Copa do Mundo, o único legado que ela deixou só foi tristeza, que vai deixar, né, porque a gente não tem condição de assistir um jogo da Copa do Mundo. Então essa Copa veio para os mega empresários, para a parte só favorecendo o pessoal da construtora, das imobiliárias, né? Os grandes empresários e as pessoas da área de esporte, né? De rádio e televisão é que estão sendo favorecidos, porque para nós mesmo, comunidade, não tem legado nenhum. Aí teve duas senhoras dentro da comunidade que faleceu por conta da obra, né? Teve uma senhora que faleceu em agosto, né? Por problema da obra, porque ela não estava dentro do processo. E aí depois ela passou a ficar dentro do processo de remoção, então ela adoeceu. Já agora em dezembro teve outra senhora também por conta da poeira, que já estava doente, né? Já tinha problema de diabetes, já tinha perdido algum membro, né? E aí já estava ficando quase cega, mas com o decorrer da remoção e da poeira, ela adoeceu cada vez mais, teve que ficar internada e aí piorou e não resistiu e veio falecer agora em dezembro, né? Eu estou um pouco cansado por causa do desgaste da luta, né? Porque é sempre assim, chega no finalzinho, a gente tem algumas vitórias, mas também a gente tem algumas derrotas, né? Tem algumas percas. E nessas percas é que a gente vai ficando mais fraco um pouco. Mas aí a gente ainda está tentando reorganizar também de novo a comunidade para poder começar uma nova vida, né? Começar a engatinhar e a andar novamente como a gente era de primeiro, com toda alegria, com todo fervor, né? Com toda vontade, né? Porque a gente é como se tivesse perdido um membro da nossa comunidade. A comunidade é um corpo que perdeu um membro, um pedaço dela. Mas o restante está aí para a gente caminhar e ou então sair se arrastando, mas continuar ainda de cabeça erguida e olhando para frente.